Agora sim, tava falando, já esqueci do som do microfone. Tô ouvindo, tudo certo? Como que tá o áudio? Como que tá a câmera também, né? Está tudo certo? Fala aí, olá Patrícia, tudo bem? Ansiosa? Também tô ansioso. Um pouquinho, um pouquinho. Mas é, diz aí, a câmera tá alta, tá grande, né? Tá tudo certo? Ok. Coloquei um pouquinho antes aí para dar um tempinho pro pessoal se ajeitar para entrar, né? Foram as notificações todas, eu creio. Vamos ver aqui então. Bom, é isso então. Hello, welcome to English Talk. Sejam muito bem-vindos para mais uma live. Meu nome é Davi, para quem não sabe, e hoje nós vamos falar sobre dinheiro, sobre money, din-din, né? Uma coisa que todo mundo gosta, todo mundo quer. Mas será que quando o assunto é dinheiro, né? Será que quando você tá numa situação de fazer uma conversa financeira com alguém, será que você se safa bem? Será que você sabe o vocabulário essencial mesmo de dinheiro em inglês? Bom, é sobre isso que nós vamos focar hoje. Mas antes disso, né, claro, não esquece de deixar um like aí embaixo também, galera. Ajuda muito o canal a estar crescendo, ajuda o vídeo a estar subindo, alcançando mais pessoas. Ajuda demais mesmo, então não se esquece disso aí. Tem gente que fala assim, ah, vou deixar lá pro fim, no fim eu dou like. Mas você esquece no fim, né? É melhor você dar o like, aí se você não gostar, você vai lá e tira o like depois. É melhor assim, ok? Aí, e quem, não, quem for a primeira vez aqui, né, que não foi inscrito ainda, ou for a primeira vez, não se esquece também de se inscrever no canal. Tem muita coisa muito boa chegando aí, novidades boas, vídeos muito legais. Então não se esquece de se inscrever para você não estar perdendo nada disso. Essa semana, por exemplo, vai ter um vídeo muito legal, muito show sobre animais. Não vou dar muito spoiler agora, mas vai ser muito legal mesmo. Então coloca o sininho aí para você estar recebendo notificação de quando ele estiver no ar já, para você não perder nada, nada, nada do que for acontecendo no canal essa semana e daqui em diante, né? Hello, Zeranice, hello guys. Tudo bem, tudo bem, tudo bem? Bom, então é isso. Vamos lá, vamos começar com o nosso. Deixa eu passar aqui. Começar então com a nossa. Nosso estudo de hoje, né? Nossa exploração de vocabulário que nós temos hoje, que é sobre o dinheiro, ok? Money, money. Então vamos lá. Primeira coisa que nós vamos falar, primeiro, é sobre o vocabulário geral do dinheiro em inglês. Né, das coisas da base, né, basicamente. A primeira coisa que vamos ver é o ATM. ATM. Aqui em Portugal, essa palavra, né, não é surpresa para ninguém, porque é falado também ATM mesmo aqui em Portugal. Mas no Brasil talvez seja um pouquinho, né, mais desconhecido que ATM é o lugar onde você vai lá para tirar o dinheiro, né, o caixa eletrônico, no caso. Também é conhecido como cash machine ou cash dispenser, coisas assim. Tá? Mas ATM é bem universal, todo mundo conhece. E ele significa Automatic Teller Machine. Automatic Teller Machine. Tem gente até que fala ATM Machine, né? Como se ATM fosse só o nome e tivesse que colocar machine depois. Só que não, né? Você estaria falando Automatic Teller Machine Machine, né? Você está falando isso. Então, tá errado, assim, é muito falado por certas pessoas, mas tecnicamente tá errado, né? Porque já tá ali já a palavra machine, certo? Mas, ok? E uma das coisas que nós podemos fazer no ATM, aliás, talvez seja a coisa mais importante a se fazer no ATM, ups, ah, não, antes disso, esqueci, desculpa. Um teller, o que que é um teller? Tá ali, automatic teller. Teller é. Quando você vai no banco, né, você vai lá falar com a pessoa para tirar o dinheiro, para depositar um dinheiro, para ver algum problema, é um teller, ok? É ali a pessoa que está te atendendo, um teller. Por isso aqui é Automatic Teller Machine, né, que é um teller automático, ok? Tá, mas como eu estava dizendo, algo que você pode fazer no ATM, algo muito importante, talvez o mais importante, é withdraw. Então, you withdraw money. Ok, então é basicamente isso, não tem muito segredo. Withdraw é de você tirar, de sacar. Aqui em Portugal é uma palavra interessante que fala levantar dinheiro, né? Eu fiquei muito perdido a primeira vez que eu fui usar um ATM aqui em Portugal porque não tinha opção de tirar, de retirar dinheiro, sacar dinheiro, cada opção, gente. Mas era levantar, né? Então levantar o dinheiro. Mas é withdraw, withdraw money.
Quando as pessoas vão falar sobre tirar o dinheiro, elas muitas vezes usam uma palavra, não usam money, às vezes elas usam a palavra cash. Ah, I'm gonna get some cash, quer dizer que eu vou lhe tirar um dinheiro. Cash é a palavra geral mesmo para dinheiro, dinheiro vivo, ok? Não tá, você não tá falando de credit card, não tá falando de cheque, desculpa, não tá falando de cartão de crédito, não tá falando de cheque, não tá nada disso, de pontos, qualquer coisa, não. É dinheiro vivo, cash, ok? Mas o cash também, ele é basicamente os bills e os coins juntos, tá? O bill, que é o dinheiro em papel, e o coin, que é a moeda. Bill and coin. Mas cuidado com bill, galera. Você não pode simplesmente falar bill assim, ah, eu tenho uns bills aqui no bolso. Normalmente não. O bill, você tem que especificar o valor do bill. Então, I have a $10 bill, por exemplo, né? Que eu tenho uma nota de 10 dólares, tá? É mais usado nesse sentido. Então, você não falaria que você tem bills na sua carteira, né? Você falaria que você tem cash. Aí sim, o cash é mais usado especificamente para essas situações, tá? Mas se você especificar 20, 50, $5 bill, 2 reais bill, 20 euro bill, coisas assim, aí tudo bem. Ok? Especificado, tudo bem. Não sabia a palavra teller. Assim, ATM faz muito mais sentido. Faz mais sentido, né? Com certeza. Tem muitas palavras em inglês que fazem mais sentido depois que você vê a raiz dela, né? A origem, de onde que ela vem e tal. Isso, tem um vídeo muito interessante também que hoje tivemos essa ideia de um vídeo falando sobre a origem de certas palavras, né? Tem certas palavras que são duas ou três palavras que estão colocadas juntas assim e formam ela e a gente nem percebe às vezes. É uma palavra tão normal que a gente não percebe mais que ela é mais do que uma palavra colocada junta, né? Mas é isso, ok? E depois temos aqui jeitos de você receber o dinheiro, jeito de você ter o dinheiro e o que você faz quando você tem o dinheiro, basicamente, né? Então, quando está falando em você receber dinheiro, nós usamos a palavra earn, tá? Earn, ela, quando no sentido de, no contexto financeiro, é quando é o seu salário, o dinheiro que você ganha na sua empresa, ou o que seja, you earn that money, tá? Então, vamos dizer, por exemplo, que você ganha 20 mil por mês. I earn 20,000 a month. I earn, né? Que é aquele dinheiro que você ganha, ok? Mas earn também, no sentido geral da palavra, significa você é algo que você ganhou por mérito, né? Que você mereceu, tá? Então a ideia de você trabalhar e você receber um dinheiro de volta é you earn the money, ok? E depois também, outra forma de você ter dinheiro é você fazer borrow. É isso aqui, você you borrow the money também. Claro, que é um pouquinho diferente, claro, de earn, mas borrow também é a palavra que pode ser usada para outras coisas, mas pode ser usada para dinheiro também quando você vai na sua mãe, vai no seu pai, no seu irmão e né, no seu amigo também, né? E pede, ah, can I borrow some money, please? Que eu posso pegar um dinheiro emprestado? Borrow some money, tá? Você pega o dinheiro emprestado. Mas e quando você já tem o dinheiro, que você pode fazer com o dinheiro? Você pode fazer o quê? Lend the money. You lend the money para outra pessoa. Você empresta o dinheiro para outra pessoa. Ok? Cuidado, no inglês são duas palavras diferentes, mas o borrow é vindo na sua direção, você está recebendo dinheiro, e o lend é quando você está dando o dinheiro, você que está emprestando o dinheiro. You borrow and you lend. Ok? Então, é uma das coisas que você pode fazer quando você tem o dinheiro. O que mais você pode fazer quando você tem o dinheiro? É a coisa que quase todo mundo faz. Quase não, todo mundo faz. Que muita gente gosta de fazer. Que tem gente que gosta só de fazer isso com dinheiro, que é spend, né? Você vai na loja e spend the money, né? E você pode comprar. Você tá gastando o dinheiro, né? You spend the money on food, you spend the money on games, on qualquer coisa, né? Mas é você gastar o dinheiro. E uma curiosidade sobre spend é que você pode usar, na verdade é uma palavra que você pode usar somente para duas coisas específicas, que é dinheiro, né? Como nós falamos aqui, mas e também para tempo. Então, you spend money e you spend time. São somente as duas coisas que você usa a palavra spend. Ou coisas dentro desse contexto de dinheiro ou dentro do contexto de tempo, ok? É uma palavra bem específica mesmo nesse sentido. Ok, então spend, tá aí uma coisa que o pessoal gosta de fazer. Não esquece, galera, que isso aqui é uma live, então você pode fazer perguntas, tá? Se tiver qualquer pergunta
dado tema que nós temos aqui hoje, pode fazer a pergunta, mas também se tiver uma pergunta geral de inglês, né, que lembrou, ah, eu lembrei de uma pergunta ou de alguma coisa relacionada, pode fazer também que a gente, né, vou fazer o meu melhor aqui para te responder da melhor forma possível, que fique bem claro para você. Tá? Se você está vendo esse vídeo e não tá ao vivo também, estiver vendo depois, pode deixar um comentário também, galera, com sua pergunta, qualquer coisa, que a gente vai responder o mais rápido possível com a resposta para te ajudar aí, ok? É, beleza? Depois temos a palavra safe. A palavra safe é, normalmente é mais conhecida como o adjetivo safe, de algo estar seguro, né? Eu estou seguro, né? I'm safe, ou algo assim. Né? Mas aqui, na verdade, estamos falando do substantivo safe, que é a coisa, né? Safe, um safe, que seria um cofre, no caso. Tá? Sim, você poderia falar aqui, né? My money is safe in the safe, claro. Pode, né? Mas são duas coisas diferentes, tá? Um é o adjetivo e o outro é o substantivo safe, que é onde você, se você não quiser gastar o dinheiro, você pode colocar o dinheiro em algum lugar, né? Pode ser no banco, pode ser num safe, pode ser em uma outra conta, você que sabe, ok? Mas isso aí é o safe. Depois temos aquela situação, né? Aquela situação ruim que se as coisas começam a ir um pouquinho mal para você, você não tem muito dinheiro, tá saindo mais dinheiro do que tá entrando. O que que acontece então? Você entra num lugar muito escuro, muito ruim, chamado debt, okay? Que talvez a maioria ou todos nós conhecemos, não todos, né? Algumas pessoas não conhecem, mas a maioria de nós conhecemos que é estar em debt, que é você estar em dívida ou estar com dívidas, né? Debt. Cuidado aqui que a pronúncia você não pronuncia o B, tá, galera? Não é debt, né? Tipo, é só debt. Debt, ok? Que é a dívida, né? Você está em dívida. E quais são as formas disso acontecer? Existem algumas formas específicas de você entrar em debt. Claro, não vou colocar todas aqui agora, mas a forma principal, talvez a maior culpado, seria o credit card. Credit card é diferente do debit card, né? O debit card você só usa, que é o de débito, você só usa o dinheiro que está na sua conta. Mas o credit card, todo mundo sabe como funciona, né? Você pega um dinheiro emprestado, basicamente. É basicamente um empréstimo que você tem que pagar, só que acontece, né, que às vezes sai mais do que entra. Aí, né, acontece isso de entrar em debt, ok? Então, credit card é um. Outro também é o loan. O loan é interessante porque ele é conectado com o borrow e com o lend, que nós vimos antes, né, borrow and lend, que é a ideia de emprestar. Mas o loan, normalmente quando você está falando no loan no sentido financeiro de dinheiro, você está falando, normalmente nós falamos do sentido do loan com o banco, né? Você está pedindo o dinheiro emprestado do banco e você vai pagar de volta com interest. Então, you loan, né? You apply for a loan, que é você aplica para um loan, certo? Para esse empréstimo, e você paga de volta com interest, que com juros, certo? Então, se você pegar 1.000, você devolve 1.200, ou algo assim, dependendo da taxa, né? Existem algumas palavras que não se lê o B como in debt, não é? Alguma regra para isso ou é aleatório? Olha, regra no inglês é muito complicado de se falar porque quase todas as regras, eu diria que todas as regras em inglês existe alguma exceção, tá? Até essa regra, que todas as regras têm exceção, tem exceção, ok? Então é meio complicado. Exceções são uma das coisas mais difíceis no inglês, para mim são preposições e exceções, né? São as coisas mais difíceis porque a pessoa não sabe o que esperar e é muitas coisas diferentes e tal, então é meio difícil dizer isso, né? Mas não, eu creio que não tem uma regra específica, ok? Pode ser que algumas palavras sejam parecidas, que sigam o mesmo padrão, né? Mas é muito difícil no inglês se dizer que sim, 100% é assim, ok? Mas sim, algumas palavras realmente você não pronuncia o B. Como em algumas palavras também você não pronuncia o S também, né? No inglês, por exemplo, a palavra ilha, né? Não tem gente que fala Iceland, né? Mas é Island, você não pronuncia o S, é só Island. Então, o inglês tem muito, muito disso, ok? Se calhar eu posso fazer um vídeo no futuro também, né? Sobre letras que não são pronunciadas em cada palavra, né? É uma boa ideia para um vídeo, né? Anota aí, anota aí. Alright, então, mortgage. Agora temos mortgage, que é outro jeito também de você entrar em debt. Basicamente, se você tem um mortgage, você está sempre em debt. Porque o mortgage também é um tipo de loan, é um tipo de loan, porque você está pedindo dinheiro emprestado, você está pedindo dinheiro emprestado especificamente para comprar uma casa. Então, quando você faz um mortgage, você está aplicando, né, no banco para o mortgage, o banco paga a casa
E você tem que ficar pagando por muitos e muitos anos o banco, e se você não pagar, o banco pode tirar de volta, pode, né, tomar a sua casa, tá? Então, isso é um mortgage em inglês. Mortgage. Ok? Então, tranquilo. É basicamente isso. Se eu voltar. Se calhar, voltar tudo, né? Eu devia ter pensado nisso antes, mas agora já foi. Vou dar tudo, só fazer uma pequena revisão. Então temos o ATM, Automatic Teller Machine, aqui ó, estamos vendo o que é. Temos o Withdraw, que é o que você faz no ATM. Temos o Cash, que é nosso dinheiro vivo, que consiste de bills e coins, né? O cash. Depois temos o Earn, que é quando você trabalha, você faz alguma coisa para receber o dinheiro de volta, you earn the money. Você pode fazer o borrow e o lend the money, você receber e também emprestar, né? Emprestar, você pedir emprestado e você emprestar, que é o borrow and lend. O que você pode fazer com dinheiro também é spend, que é gastar o dinheiro, e ou você pode colocar ele num lugar seguro, num lugar que se chama safe. É um lugar seguro porque ele é safe e ele também se chama safe, né? Safe. E depois, o que acontece se você gasta mais do que você tem? Você entra em debt. Debt pode ser com credit card, pode ser com um loan do banco, né, que você paga com interest, com juros, e também o mortgage, que também tem juros, né, que também tem interest, que é mais quando você faz investimento de uma casa, ok? Então é basicamente isso que nós temos para o vocabulário essencial do mundo do dinheiro, né? Se tiverem qualquer dúvida, pode deixar aí nos comentários, pode falar no chat agora, se tiver ao vivo, claro, né? Mas vou dar aqui. Né? Ok? Então, se vocês tiverem qualquer coisa, só falar. Se quiser, tiver também, gente, alguma ideia sobre outro tipo de vocabulário, algum tema específico que vocês querem que a gente explore para a próxima live ou para lives do futuro, pode deixar um comentário aí falando também, que a gente vai estar feliz em estar fazendo isso com certeza, galera. Não se esquece agora de deixar o like se você ainda não fez, né? Deixa o like agora, se inscreve aí no canal para estar ajudando a gente a crescer cada vez mais. A gente vai continuar fazendo essas lives mais curtas no domingo, né? Com temas específicos aqui, pode ser de vocabulário, pode ser um tema de gramática também, né? Possivelmente no futuro. E também vão ter os vídeos durante a semana. Então fica ligado aí, coloca o sininho se você ainda não colocou para estar recebendo notificação sempre, galera. Não se esquece também das redes sociais também, tem os links aqui na nossa descrição, bem aqui embaixo, as redes sociais. Então, se você puder, também segue a gente lá para estar vendo cada vez mais. A partir da semana vamos ter mais conteúdo também de inglês no Instagram, com vários posts de ajuda de inglês e coisas, sabe, coisas diferentes, né? Vocês vão ver lá essa parte dessa semana. Ok? E Camila, tava aí também ou apareceu agora? Não sei, mas tá. Valeu, obrigado por estar assistindo também. Isso aí. Deixa o like já, né? Ok, obrigado. Obrigado, ok, galera. Muito obrigado, muito bom. Muito bom mesmo. Ok, obrigado por terem vindo, né? E a gente se vê na próxima, ok? Semana que vem. Um abração, um beijão pra galera e obrigado novamente. Se vocês puderem compartilhar aí, estamos muito perto dos 100 inscritos. Se vocês puderem compartilhar, pra gente estar tá chegando aos 100 inscritos logo, seria muito bom, muito bom. Obrigado mesmo, galera.